Alô, amigos do YouTube. Nós temos uma avenida para fazer em Sorocaba. E para começar tudo, eu sugeri à prefeitura que é 1 quilômetro só de ligação entre 3 ruas. Para facilitar para a prefeitura de Sorocaba, que aparentemente não tem dinheiro, não tem verbas. E precisamos de viaduto, igual este onde está o carro ali. Um exemplo de foto, né? Sobre a Olinda Aires Paulette. Ali precisa um viaduto sobre o córrego dá 2 metros, não chega a 3 metros de comprimento. Um viaduto pequenininho. Quanto fica um viaduto? R$600 mil? R$200 mil? De concreto? Creio que não vai tanto, né? E ali desafoga o pessoal daquelas vilas ali, Santa Luísa, Jardim Santa Catarina, Paineiras, todos aqueles lugares. Um viaduto desse tamanho que eu estou mostrando na foto é o suficiente para desafogar a Olinda Aires Paulette, aquela rua. Então vamos pedir à prefeitura, ao deputado federal Vitor Lipe, que consiga esta verba. Um viaduto sobre o córrego Olinda Aires Paulette. É isso que nós pedimos. Para desafogar Sorocaba, já que a Itabubu está muito estreita agora. E ali vão passar mais de 100 mil pessoas, creio. E fazendo a interligação de 3 ruas, que eu sugeri num vídeo, nós teremos uma avenida até o Vitória Régia, que se torna um cinturão em Sorocaba, desafogando a cidade toda. É isso que nós precisamos para o progresso de Sorocaba. Obrigado. Dá um like no canal.